all these people can help Brazil to win? Of course, I think that it's very important to come and root for them. I'm feeling well, I'm feeling good, and because they will have a very good game. Everyone, this is Santiago for HFTV. We are here at Uberlândia because Brazil is facing Denmark. You couldn't believe the ambience here. It's unbelievable. Stay with us. Let's see what happens. Do you think you can win tonight? I'm sure. Yes, definitely. Hello everyone, this is Santiago for HFTV. We are here at Uberlândia because Brazil is facing Denmark. You couldn't believe the... We had a good game. We were prepared on Brazil. It was fantastic to play with all these people. It was very tough. Tinha assim essa esperança de chegar entre os quatro. O nosso objetivo de chegar entre os quatro, ser melhor do que a gente foi em 2013, quando a gente ficou em sexto, né? E acabou um sonho de chegar a uma final. Mas a equipe está de parabéns, lutou até o final. Eu acho que a Dinamarca teve seus méritos, jogou bem melhor do que ela vinha jogando. Em um momento decisivo, eles fizeram a diferença nisso aí. Os nossos goleiros hoje não pararam o que tinham que ter parado. Eu acho que isso fez uma diferença muito grande. Triste, né? A gente não esperava esse resultado. A gente lutou até o final, o Mundial dentro da nossa casa. A gente queria muito classificar. Mas jogar contra time europeu é muito complicado e, infelizmente, hoje não deu. Cometemos alguns erros defensivos que não podemos cometer. Quero agradecer a todo mundo que esteve presente no ginásio, todos os jogos apoiando. Foi muito bonito. A cidade de Uberaba e Uberlândia que estiveram nos apoiando. Foi fundamental para a gente.